Oi, tudo bem com vocês? Aqui é a Projânia. Vamos fazer nossa aula de língua portuguesa? Dá uma pausa no vídeo e organize seu material. Para a aula de hoje, você vai precisar do seu estojo, lógico, lápis, borracha, lápis de cores, as folhas impressas, lembram? Essas folhas, todas as folhas que sobraram, tá bem? Você vai precisar também de um pedaço de papel, uma sulfite. Peça para quem estiver com você fazer um quadrado. Depois a professora vai explicar melhor, tá bem? Canetinha colorida, tá bem? Ok, então vamos lá. Hoje nós vamos recordar a letrinha L. Isso mesmo, L de leão. Olá, amiguinho. Agora, vamos conhecer a junção silábica da letrinha L? Vejam, essa é a letrinha L maiúscula. Essa é a letrinha L minúscula. Essa é a letrinha L maiúscula cursiva e essa é a letrinha L cursiva minúscula. Amiguinho, agora assista esse vídeo a seguir, tá bem? Faça como é pedido lá no vídeo, tá bem? Vamos treinar? Vamos aprender o som da letrinha L? Para produzirmos o som da letra L, colamos a nossa língua no céu da boca. L, L, L. Letra L. Agora, amiguinho, você pode pegar a folha impressa, veja. Essa aqui, tá bem? Não esqueça de colocar a data e seu nome completo. Isso mesmo, amiguinho, precisa treinar. Você dá uma pausa que eu já volto. Amiguinhos, agora vamos ver se você já consegue ler alguma dessas palavrinhas. Veja. Vamos lá, quero ver se você consegue. Você pode dar uma pausa no vídeo que a professora já volta para fazer a leiturinha com você. Fique tranquilo, veja as letrinhas, as palavrinhas e veja se você consegue ler alguma, tá bem? Que eu já volto. E aí, amiguinho, conseguiu ler alguma das palavrinhas? Muito bem, estou orgulhosa de você. Vamos ler junto? Vamos lá. Tem na lata, tem no lago. Na laranja e no limão. Tem nos lábios da Lucinha, no lagarto e no leitão. E, novamente, vamos ler? Tem na lata, tem no lago, na laranja e no limão. Tem nos lábios da Lucinha, no lagarto e no leitão. Muito bem! Agora, amiguinho, você pega seu lápis. Veja, você vai circular as letrinhas. Isso! A junção silábica da letrinha L. Veja, lata, L-A. Agora faça o restante delas sucessivamente. Vai lá, amiguinho, você já sabe, você consegue. Dá uma pausa no vídeo que eu já volto. E aí, amiguinho, conseguiu? Muito bem, estou orgulhosa de você. Agora você vai pegar uma caneta colorida. Escolha a cor da sua preferência. Vai lá e colore os espacinhos entre as palavrinhas. Isso mesmo, você já sabe, você já fez. Veja, tem, na. Agora você vai conseguir sozinho, tá bem? Dá uma pausa no vídeo que a professora já volta para lhe ajudar, tá bem?
Certo, amiguinho? Agora, nós vamos conhecer a junção silábica da letrinha L. Vejam, a letrinha L pode se juntar à letrinha A, à letrinha E, à letrinha I, à letrinha O e à letrinha U. Isso mesmo. Pegue agora, amiguinho, a sua folha e vamos dar continuidade à atividade número 2. Isso mesmo. Vamos conhecer as sílabas da letrinha L? Vejam. A letrinha L mais a vogal A tem o som de lá. Lata. A letrinha L mais a vogal E tem o som de lê. Leão. Isso mesmo. A letrinha L mais a vogal I tem o som de li. Livro. A letrinha L mais a vogal O tem o som de lo. Lobo. A letrinha L mais a vogal U tem o som de lu. Luva. Isso mesmo, amiguinho. Então, vamos recordar? Lá, lê, li, ló, lu. Isso mesmo, meu amiguinho. Toda vez que você tiver uma dificuldade para realizar as atividades, volte aqui e veja o som que as letrinhas têm. Certo? Combinado? Agora, meu amiguinho, com a ajuda do papai, da mamãe, de um adulto que estiver em sua casa com você, peça para eles ajudar a fazer as atividades impressas. Vejam, essas atividades aqui, tá bem? Vá com calma, com tranquilidade, com muito capricho, tá bem? Não esqueça de colocar a data, seu nome por completo, para ir treinando, tá bem? Para quando a gente voltar para a sala de aula, você já estiver craque no nome, tá bem? Agora, amiguinho, vamos descontrair um pouco? Vamos brincar? Vamos brincar então comigo? Vamos lá! Você vai pedir para quem estiver com você, um adulto, peça para ele cortar um quadrado. Isso mesmo! Os 4 lados iguais. Vejam, uma sulfite, tá bem? Aí você vai pegar uma canetinha, um lápis de cor e pintar ela toda. Vejam, pinta toda a folha. Se na sua casa você tiver um pedaço de papel laranja, desse jeito, ok, melhor ainda, tá bem? Mas se não tiver, não tem problema. Você pode pintar ela, a folha, que vai ficar igualzinha, veja. Em seguida, você vai pedir para o adulto dividir ao meio. Vejam, passo a passo, gente. Divida ao meio. Volte novamente, abra a folha. Agora, você vai dobrar assim, ó, vejam. Pontinha com pontinha. Os 4 lados. Ok? Feito isso, vejam. Vai ficar assim, ó. As 4 pontinhas juntinhas no centro. Ok? Agora você vai dobrar mais uma vez. Vamos lá, você consegue. Isso, amiguinho. Dobre para fora na metade da ponta, veja. Isso mesmo. Vamos lá. Com a ajuda do papai e da mamãe, você consegue. Olha, veja. Se você coloriu, vai estar perfeito. Desse jeito, olha, veja. Ok? Se tiver um papel desse jeito. Você já conseguiu descobrir o que é isso? O que significa esse desenho? Nós estudamos a letrinha dele hoje. Uau! Isso mesmo! É um leão, é a juba do leão.
Agora você vai pegar outro pedaço de papel. Desculpa. Vai pegar e recortar um círculo, pode ser redondo, assim, ó. Dessa maneira. E vai fazer a carinha do leão, veja. Olhos. Vamos lá. Ixi. Olhos. Sobrancelha. Vou fazer... Não. O narizinho. Veja. Isso, vai fazer o seu leão. A boquinha. Vou fazer até uma língua aqui. Isso mesmo. Pode desenhar aqui, ó. E colar, amiguinho. Vejam. Vai ficar dessa forma. Tá bem? Essa é a juba do meu leão. Agora, amiguinho, você vai colar a carinha aqui, ó. Colocar numa folha de sulfite ou uma folha de caderno. Colocar data e seu nome completo e escrever o nome do animal. Qual que é esse? Leão. Lembra? A letrinha L mais a vogal E tem som de Lê. Quero ver se você sabe escrever sozinho a palavrinha leão. Amiguinho, encerra-se por aqui o nosso primeiro bimestre, certo? Agora, depois de feito todas as atividades impressas, mais o leãozinho, peça para o papai e para a mamãe levar lá para a escola para a professora, juntamente com a sua apostila do livro integrado e do livro atividades, tá bem? Porque segunda-feira nós iniciaremos uma nova apostila, tá bem? Beijo grande e até segunda-feira.